Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Rafa Nunes e a gente tá aqui pra mais um vídeo. Desta vez a gente tá com um Nerd Reactzinho, Nerd React do Anirrap, mano, com Jack Hamna, Fome de Poder, mano. Anirrap, a gente tá aí, então, gente, não esquece, já vai deixando o like da confiança, o like da consideração, o like da misericórdia, deixa o like aí, mano. Se inscreve no canal, ativa o sininho que tem Nerd React sempre meio-dia. E, mano, tem coisa, muita coisa boa no canal, não é só Nerd React, aí 7 vídeos por dia, 72 vídeos, uma live, tem shorts, tem, meu Deus do céu, não sei como é que consigo. Enfim, salve, salve, Anirrap, estamos aí. Lembrando, o primeiro link na descrição vai ser o vídeo original, vai lá, deixa o like, dá aquele comentário gostoso, comenta aí se você curtiu ou não, ou outro vídeo que você quer que eu traga o react aqui, mano, beleza? Enfim, já convido a todos também me seguir no Instagram, mano, segue lá que tem coisa gostosa, só negócio top. Duvidou? Segue lá, vai, eu dou tempo, já foi, beleza, não esquece, Rafa Nunes com SZ. Então, gente, bota o Red Setzinho aqui, ó. Vem com o Rafa aqui. Pera aí que eu vou tirar a musiquinha, né, de fundo. Agora sim, mano. Então, bora pra tela de React. Agora sim, mano. Já estamos aqui. Ah, eu sei que vai ser coisa boa, né? Não esquece. Deixa o like, se inscreve no canal. Faz um comentário bacana que ajuda, beleza? Bora lá. Oh, yeah. Instrumental Zane. Edição Nog, TKL e Kuroshit. Mix e Master Tech. Que equipe, hein? Me diga o que você faria se soubesse que só de nascer a sua mãe sofre dia após dia, lembrando do que fez pra te ter. Abusada por aquele monstro, mesmo assim não me entregou a morte. Eu sou Jack, tenho um objetivo: derrotar a criatura mais forte. Eu treinei até o limite, fui até o inferno para ver se eu ia um tiro. O músculo desgastado, o treino sem descanso, meu corpo desceu de nível. O cientista prometeu que os meus defeitos vai curar. Pode me dar a droga que quiser, pois não é o verdoce que vai me matar. Caralho. Tenta mais do que meu canso. Forças contra o corpo, eu fico melhor que todos. Pra derrotar um demônio, minha alma não descansa. Cansa, cansa, eu só quero minha vingança. Tudo que me importa, eu também tenho o direito de enfrentá-lo, tá ouvindo? Dá mais uma coxa e o tiro sabe agora. Eu também sou seu filho. Você acha que eu me importo mesmo? E meu corpo não vai aguentar mais. Eu troco minha vida sem pensar duas vezes. Significa que eu serei capaz. Eu vivo um dia de cada vez. Venha pra quem quer o que eu te comi. Jack Hamna, sabe o que proporciona? Uma fera enjaulada, crescendo a base de bomba. Tá sangue na lona, meu apetite não é do Bach, moleque. Última força, provável que se saia bem em outras lutas. Mas isso é inútil se for contra mim, porque nada me derruba. Piso na sua cara de novo e de novo, até ter certeza que não vai mais levantar. Desculpa, mas saiba que eu sou bem meticuloso. Quero garantir que não consiga mais falar. Cansei de perder meu tempo brigando com qualquer lutador. Tô de olho na presa bem mais primitiva. O verdadeiro predador. Então vamos pico, eu quero que levante, levante. Isso se ferrou. Não sei que lutava contra dinossauros. Caralho, mano. Eu tinha a mordida mais forte do mundo, mas isso era antes de te ver. Tirei minha mandíbula, arranco sua orelha. Eu só quero ser mais forte, é isso que interessa. Mas tô nocauteado, derrotado e consciente. Eu programei meu corpo, bem de qualquer ataque. Um reflexo que marca qualquer toque do oponente. Acordo no hospital e no mesmo instante levanto. Volto pra arena, desculpa desmaiar. Porque tá assustado, essa é a primeira vez que vi uma presa que matou a sua vez retornar. Fere meu orgulho, não é ter perdido. É descobrir como você tá me vendo. Seu estado. Você vai morrer. Não dê mais um passo. Sai da minha frente. Esse não é o fim. Só será uma derrota se eu desistir. Jack Hamna, sabe o que caralho? Uma fera enjaulada, crescendo a base de bomba. Tanto sangue na lona, meu apetite não para. Você vai vencer o meu par. Eu não vou morrer pra nada. Fama, riqueza, mulheres,
do céu, que negócio insano, mano. É do Bach, né, mano? Tem que ser um negócio do Bach. Que história. Não é à toa que o Sidneyzinho ama esse negócio, mano. Enfim, gente. Espero que vocês tenham gostado tanto quanto eu, mano. Jack Hanna, Fome de Poder, mano. Que caralho. O anime, né? Ele botou ali, ó. Back the Grappler. Enfim, espero que vocês tenham curtido o negócio. Mano, eu adoro. Anirlep. Que produção, que edit, que beat, que voz, que consegue prender o espectador, mano. No caso, eu que tô reagindo, né? Então, parabéns. O negócio é insano. E eu tô babando ovo, né, pro cara. Tô babando ovo, peraí. Então, gente, se tu curtiu, comenta aí o que, que tu achou, qual a melhor parte desse beatzinho, mano, da edição, comenta aí, e qual outro vídeo do Anirrap, ou de OMH, Sidney, não sei, comenta aí que eu trago aqui. Então, gente, muito obrigado por chegar até aqui, não esquece, deixa o like, se inscreve no canal e me segue no Instagram, né, @RafaNunes, que lá tem coisa boa, mano, tô avisando pra vocês. Então, gente, muito obrigado, valeu, falou e fui!